Eu, Miller, entusiasta do mercado imobiliário, dessa vez vou mostrar para vocês, na minha opinião, a casa mais interessante da imobiliária. A casa mais interessante, eu acho que no mercado de hoje. Quando eu falo mais interessante em questão de localização, projeto, estar conservada, casa nova, né? O que tem dentro da casa, metragem de terreno, todos esses comparativos, né? Ah, e o grande fator, dor de cabeça. Então essa casa é aquela que você não tem dor de cabeça. Porque essa história de que, ah, mas aquela casa lá eu posso fazer, mas aquela lá eu posso fazer, não funciona, né? Então aqui nós temos uma mansão em 2 mil metros de terreno, 1.200 metros de área construída, que há 6 anos atrás o dono comprou e fez uma reforma inteira com o arquiteto Duda Porto e fez o projeto tanto arquitetônico externo quanto a parte de design de interior interno e externo também. Como por exemplo, cara, esse maravilhoso lago de Carpas, como todo o paisagismo ao redor da casa, tanto o lado direito quanto o lado esquerdo, a parte de automação, a parte de iluminação. Ah, gente, são tantos detalhes nessa casa que, na minha opinião, ela é a casa mais interessante da nossa imobiliária. Então, vem comigo que eu apresento para vocês, ó, aquilo que eu sempre falo, né? Entrou na porta aqui na porta principal, você tem vista lá para o final da casa. Eu acho que a casa que tem isso, ela já tem um diferencial. Aqui do lado direito, nós temos um escritório. Um escritório aí. Na verdade, nessa casa nós temos alguns ambientes como esse, né? Escritórios, que você pode desenhar como se tivesse num papel em branco. Aqui é o hall de entrada da casa. E nesse hall de entrada já fica legal, porque olha só, aqui a gente já dá de cara com uma adega. Renatinho, mostra lá dentro, bacana essa adega. Então, aí aqui você tem a passagem para você ir para o segundo andar, para você ir para a cozinha, para você ir para o lavabo, tudo aqui. Ali tem um escritório. Ó, quando você entra, você tem contato com todas essas salas, né? Sala de jantar, sala de estar, sala de leitura. E aí você tem vários momentos aqui, ó, o rebaixo de gesso ali é diferente do rebaixo de gesso aqui. O ar-condicionado todo central na casa, isso é raridade e novo, né? Ar-condicionado central e novo. Os projetos de iluminações, poxa, campeões. Essa casa vai ser vendida no modelo porteira fechada, aspas, ele vai tirar as obras de artes dele e mais um ou outro móvel, dependendo da negociação. E dependendo da negociação, ele falou, Miller, eu não vou criar problema, agora tudo vai depender, né? Gostei muito que, olha só que porta bonita, vou deixar ela fechada, ó, olha que porta bonita, aí você tem todas as salas aqui, né, reuniões, festa acontecendo, agora você abre aqui, ó, é uma sala de cinema, bacana, porque tem essa vista maravilhosa do que eu falei, a decoração dela é bem bacana com esses projetos de iluminação, a madeira com o negro, tem o projetor, mas tem mais a tela de TV grandona. Essa automação, ela circula a casa inteira. E o bacana foi essa bancada aqui, né? Essa mesa, bancada, aqui ó, uma, duas, três, quatro, cinco, cara. Aqui mais o sofá, ver o jogão da seleção, porra, comer aqui, bater um lanche, porra, almoço, janta da molecada, né? Quem tá em família, dos amigos dessa reunião, não tem preço. E aquela porta lá, ela abre. Então você tem conexão com a parte externa, você tem conexão com a parte interna. E daqui, o que fica de diferencial é a nobreza dos móveis. A nobreza que eu digo, poxa,
a qualidade desse lustre, a qualidade do sofá, a qualidade do tapete, né? E aí você tem alguns ambientes desses. Temos um agora aqui, ó. Temos outro. Poxa, esse aqui, olha que sofá lindo e maravilhoso. E com isso você curte aí os 1.200 metros de área construída, porque nós temos algumas salas de estar, sala de cinema e de... por exemplo, daqui eu tô vendo o jardim da casa. Se eu olhar para trás e essa cortina estiver aberta, eu vou ver lá o final da casa, que é o lazer. Quer ver? Vamos lá ver. Olha só, que vista bonita. Bem, olha, parece que você está em Itaipava, dentro... Ah, vem aqui, Renatinho. Vem aqui que eu vou falar sobre isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é uma estrutura que tem vidro por cima e esse trabalho em palha na parte de baixo. Muitos decoradores fazem só o trabalho da palha. Aqui o dono teve, né, o cuidado, o dono e o arquiteto. Teve o cuidado de fazer vidro na parte de cima e a palha na parte de baixo. Aqui nós temos vários ambientes de varanda e olha o paisagismo, ele circula toda a casa. É paisagismo, fora a parte de gourmet aqui. Aí você saiu daqui, você vem para a parte de gourmet coberto, quer dizer, você tem aquela quantidade de sala. E olha o gourmet. O gourmet aqui ele também tem quantidade, né? Tem três ambientes nesse gourmet. E todos bem montados. Por exemplo, aqui. Três cervejeiras. Olha a pedra. Mostra bem pertinho aqui a qualidade da pedra. Aqui. Ela é pedra bruta. Tá vendo aqui? Pedra bruta. Bacana demais. Então, essa casa é uma daquelas casas que você... O vídeo não consegue contemplar a qualidade, o tamanho e a nobreza dos materiais. Ali, nós temos aqui o banheiro da parte externa. Olha o tamanho desse gourmet. Olha lá. Olha só o tamanho desse gourmet. Aqui tem um outro momento da casa bem bacana, que nós temos aqui, ó, vestiário, a sauna para o mergulho da piscina, nós temos aqui o chuveirão, aqui do lado esquerdo nós temos um banheiro e ali nós temos mais dois quartos. Aqueles dois quartos é porque era o primeiro do lado esquerdo, agora virou guarda-treco, mas era um escritório super bem decorado e eles transferiram para aquele lado da frente. Nesses dois quartos, pode ser quarto de hóspede, oficina, brinquedoteca, nossa, pode ser o que vocês querem. Falar em brinquedoteca, eu não mostrei, mas atrás dessa parede aqui, tem uma brinquedoteca linda ali, inclusive as crianças estão ali brincando, então eu não pude mostrar. Daqui, eu quero ir direto, para essa parte que eu costumo dizer que é a fachada secundária da casa, que aqui sim nós conseguimos ter uma ideia real do que a casa, porque aí nós temos aqui, ó, observem bem essa casa, curtam essa casa, uma casa contemporânea em dois pavimentos, uma casa que foi completamente reformada. E aqui nós temos, ó, vai um pouquinho para ali, Renata, que eu vou narrar. Aqui nós temos o canil, aqui nós temos a parte de rede, né? Tem três ambientes aqui para você colocar a rede, aqueles dois quartos que eu comentei com vocês, eles saem nesse vidrão aqui, tá vendo? Tem a mesa de ping-pong, ali tem esse vidrão aqui. Aí depois vem o mergulho da piscina, o gourmet, brinquedoteca, a copa-cozinha, as outras duas portas, né? Essas portas de abrir são a sala e lá em cima nós contemplamos quatro suítes, mais uma sala íntima e mais uma sala de TV. Nós temos duas salas de TV nessa casa. E eu estava conversando com o dono que nesse projeto de decoração, ele tocou exatamente o que o arquiteto decidiu. Então, todo esse paisagismo, ele foi uma empresa que foi colocada aqui, vem fazer a manutenção desse paisagismo, que é lindo. E são esses pequenos detalhes que deixam a casa ainda mais interessante. Porque daqui, cara, essa casa... Com essa paisagem daqui,
Ela é brincadeira. Inclusive, nós já estamos falando com o dono para fazer vídeos e a fotografia dela à noite, porque é uma outra, né? É um outro momento. Daqui daria para fazer uns 30 minutos de vídeo, porque eu já, né, conheço muitas casas e eu não conheço. Não entrei numa casa aqui na Barra da Tijuca que tem essa dimensão aqui, ó, linear. Tá vendo aqui, ó? Daqui eu tô vendo a porta principal lá da casa e eu tô vendo como ela é nova, ampla, moderna e contemporânea. Beleza? Agora nós vamos direto atravessar a casa. Vou mostrar para vocês a parte da cozinha e depois nós subimos para o segundo andar. Vamos lá? Ó, aqui dá para ver todo o painel da automação, luz, som na sauna, assim, surreal. Então, antes de subir, vou mostrar aqui para vocês o lavabo, que eu amei. Olha os detalhes aqui, ó, da bancada em madeira, os pés em madeira também. Entra aqui, Renato. Pode entrar aqui. Esse lavabo aqui, ó, pedras esculpidas e essa madeira aqui no teto. Com esse espelho, que é bacana pra caramba. Quando você entra aqui, ó, caraca, parece que o lavabo é o dobro do tamanho. E ainda tem esse vidro jateado. Não é nem vidro. É meio que um plástico aqui. Caramba, surreal. E aqui também, ó. Eu pensei que fosse um vidro jateado, mas não é, ó. Não é acrílico, não. É um plástico mesmo. É um plástico mesmo. Isso aqui, cara, mimo de decoração, porque fica mais transparente. Aqui, ó. É um plástico, ó. Cara, o Duda Porto tirou onda. Palmas pro Duda Porto. E a cozinha. Uma das grandes diferenciais da cozinha tá na área de serviço. São três dependências, mais o quarto da segurança e a copa cozinha para fora. Tá até minha esposa aparecendo ali, ó, que eu fechei a porta e a porta abriu. Aqui, ó. Então, um dos grandes diferenciais da cozinha, ó, é que aqui, ó, vocês vão falar: poxa, meu, normal, já vimos casas parecidas, mas não, cara. A cozinha é grande, é em L. Aí nós temos aqui uma horta exclusiva para casa, uma horta grande, assim, porra, bem grande, bem bacana. Os materiais super nobres, vocês observam aqui, ó, placa única, aqui, ó, parte de cima, aqui, placa única, não tem emenda. Vai até, né, fora, aqui também. E aqui também. Materiais muito nobres. E esse material aqui, ele mistura o aço com a madeira. Bacana demais. Mimo de decoração. E assim, fora as dependências que eu não vou mostrar agora, que tem os amigos lá trabalhando, a cozinha você conecta com essa parte aqui, ó. Nós temos a copa cozinha, que nós temos dois, quatro, seis, oito lugares, que até eu estava conversando com o dono, é a parte mais utilizada. Porque nós temos a cristaleira, oito lugares aqui para café da manhã, almoço rápido, e aí tem essa porta de correr. Que aqui vira daqui, Renatinho, para dar esse impacto. Aí você conecta com toda a sala de estar e aí sim a mesa da sala de jantar. Então ficou bacana, porque olha só, imagina, tá aqui tomando café da manhã. Ó, café da manhã, primeiro, já tem esse balancinho aqui. Olha a vista do café da manhã. Não preciso falar mais nada, né? Aí lembra de onde nós estávamos? Então, ó, porta principal, viemos de lá. Ó, viemos de lá, mostra, Renan. Viemos de lá e agora vamos para o segundo andar, ó. Pronto. Aqui, sala íntima da casa, piso todo em parquet paulista, a parte da copa, que ela fica embutida aqui, você fecha aqui, ó, fica tudo branquinho. Aqui, nós temos a sala de TV, olha que sala de TV aconchegante. Olha só. Eu adorei essa sala de TV. Eu adorei, muito aconchegante. Lembrando que tem uma sala de TV lá embaixo, né? Um home lá embaixo. A sala de TV na parte de cima. E eu vou fazer diferente dessa vez. Eu vou mostrando as suítes pequenas para, por último, mostrar a suíte master.
Temos o roupeiro. Olha o tamanho desse roupeiro. Bacana. E todas as suítes são grandes. Assim, todas com closet e banheiro. Agora, o interessante é o tamanho dela e a qualidade de como ela está conservada. Tudo muito novo. Os materiais muito nobres. Aqui, ó. Closet mais o banheiro de hóspede. Esse quarto parece que nunca foi usado. E é uma boa suíte. Então nós temos quatro dessas. Essa é a primeira que nós estamos vendo. Fora a sala de cinema. Então, ó, primeira suíte, roupeiro, lado esquerdo, sala de vídeo, que é uma porta de correr, tá vendo? Ó. Por quê? Fica tudo embutido. Até a copinha aqui, você fecha ela, ela fica embutida. Aqui, nós temos algo legal. Vou mostrar aqui, Renatinha. Quarto feminino e quarto masculino. Bacana. Agora olha aqui. Pera aí, Renatinho. O mimo do arquiteto. Você abre aqui, ó, os quartinhos dos irmãos se comunicam. Aí, então aqui ficou o quarto masculino. Olha o tamanho e a decoração do quarto masculino. Bem bacana. E de novo, tudo bem novo. Mostra daqui pra lá, Renato. Pra dar uma dimensão de tamanho, lá. Aquele gol ali, com aqueles puffs, ficaram maravilhosos. E a vista do quarto privilegiado. Olha o vistão. Para aquilo tudo que eu falei para vocês. Aqui em cima, do lado direito, é uma horta. E você consegue dar acesso e utilizar isso tudo como varanda. Ele que preferiu não fazer. Então daqui você tem, ó, daqui você tem o tamanho da dimensão do terreno, da privacidade da casa e do que você ainda tem de potencial de se construir. Agora eu vou mostrar aqui o closet e o banheiro rapidinho do menino. Closet e banheiro. Olha o tamanho do banheiro, bacana. Aí, quase rebatido, ó, ao lado, é o quarto da menina. Mostra primeiro aqui, Renato, o banheiro e o closet. Eu já falei em alguns vídeos que eu adoro quarto infantil. Olha esse, que bonito. Tem uma casa de boneca dentro da suíte. Tem a parte aqui de cama, a parte de... Mostra dali, Renato. Fica dali. Ó, mostramos a casa. Olha o tamanho dessa casa, gigante. Olha aqui, ó, essa casa de boneca. Aí nós temos a cama, os puffs e olha aqui esse paredão lindo. Muito lindo. E ar-condicionado, ó, K7. Então ele é central na parte de baixo, K7 nas suítes. A suíte com essa vista maravilhosa. E daqui dá para ver o que eu falei da varanda lá de baixo, do trabalho do vidro com as palhas. As suítes dessa casa são gigantes. As suítes são muito boas. São muito boas essas suítes. Então nós passamos por uma, duas, três e a sala de TV. Agora nós vamos entrar na suíte master. Aqui, ó, suíte master. Lado esquerdo, parte de quarto. Lado direito, closet e banheiro. Vamos primeiro aqui para a parte do lado esquerdo. Ó, bancada de trabalho, painel bacana, duas espreguiçadeiras, não é espreguiçadeira não, isso aqui é poltrona de leitura, duas poltronas de leitura. Uma decoração bem sóbria, clean, ficou com essa vista lá da cama, fica com essa vista aqui, ó, muito bacana, parece que você tá, sei lá, cara, em Itaipava, parece que você tá em outro lugar, muito bem aproveitada. A suíte master, muito grande, essa parte aqui é só de camas. Daqui nós vamos dar um pulo direto pro banheiro. A qualidade dos armários, ó. Revestimento em couro. Todo ele, ó. Revestimento em couro. Aqui é o banheiro. Que agora você entende quando eu falo, poxa, mas o banheiro poderia ser decorado. Olha que banheiro bacana, cara. Um banheirão negro com os pisos, né, os pisos pretos,
dois chuveirões, essa madeira aqui, ó, que ela dá continuidade nas bancadas. Esse piso aqui, ele é brilhoso, mas meio bruto. Tá muito bacana a decoração dessa do banheiro dessa suíte. Muito bacana mesmo, bacana demais. E daqui nós vamos para a cereja do bolo. Um walk-in closet com as portas, ó, com as portas blindadas. Os ar-condicionado cassete. Olha o tamanho desse walk-in closet. É o closet masculino, o feminino. A circulação do closet, né? Com mais aqueles armários que eu passei ali. Então, você tem esse, essa suíte master, cara. Eu acho que bate mais de 100 metros. Bate uns 100 e... Vou chutar uns 130 metros de suíte master, se for colocar o total dela. Bacana demais. Então, é, são por esses detalhes, por exemplo, os armários aqui são da Ornari, com revestimento em couro. A qualidade da madeira, a espessura das madeiras, a conservação e a nobreza dos materiais, como por exemplo, Parquet Paulista. Então, na minha opinião, é a melhor casa que nós temos hoje na nossa imobiliária. Quando eu falo melhor, em questão de qualidade, custo-benefício, localização, a parte documental dela tá toda perfeita, vale muito a pena você que está de olho numa mansão na Barra, ou próximo à Barra da Tijuca, você que não quer ter dor de cabeça, chamar arquiteto, decorar toda essa confusão, aqui é o lugar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, até a próxima mansão alucinante e... tchau! Gostou desse vídeo? Já deixa o seu gostei, ative as notificações e lembre-se, se inscreva no canal. Ah, temos outros imóveis similares a esse. Vou deixar o link aqui na descrição para você visualizar. Até logo!